que alinha à frente do quarteto defensivo do Sporting. Duelo. Bom toque primeiro ali. Entrada de Tony Cílio. O chuto. Primeira sensação de perigo aqui em Alvalade. Boa triangulação por banda. Cílio. Lima. 2 homens para Lima. Desenvencilhou-se. O centro é bom. João Luís. Luciano. Rui Barros. No auxílio, Gomes. Estão Tony Cílio e Paulinho Cascavel. Ainda Lima, muito metido dentro do terreno. Bom trabalho. Remate depois. Sai frouxo, mas a tabelar ainda no jogador do Futebol Clube do Porto. Portanto, João Luís. Cascavel. Mário Jorge. Sporting a atacar, a pressionar. Fernando Mendes. João Luís, Eduardo Luís, Fernando Gomes e Oceano. Todos dentro da área da equipa do Sporting. Era Gomes a tentar o cabeceamento. Mais leste na cobertura do seu baliza Paulinho Cascavel. Aqui o temos em primeiro. Celso, Sousa, Barros, Mário Jorge, Lima. Bom trabalho com o seu pé esquerdo. E Brilharzinho, muito atento. Bom trabalho deste jovem jogador do Sporting, feito na escola de Alvalade. Sobre o flanco esquerdo, tem estado a dar nas vistas. Se o telespectador repara no trabalho do pé esquerdo de Lima. Abrindo bem para João Luís no apoio. Sporting a trocar a bola. Atenção, trabalho, pode ser gol, grande defesa de Brilharzinho. Mário Jorge perdeu, agora sim, o primeiro gol do desafio. Estão decorridos 34 minutos. Brilharzinho, grande intervenção. Está a doer. Não bateu em força, bateu em jeito. Agora o tiro. Remate da baliza, esta equipa do Sporting. 38 minutos e meio. O telespectador repare na forma como Duílio aparece ao ressalto a chutar forte. Sporting a ganhar ressaltos. Lima, Eduardo Luís, o tiro pode acontecer, golo! Paulinho Cascavel, o seu autor. Aqui vai ele em primeiro plano, o senhor telespectador, ponta de lança do Sporting. 1 a 0, minuto. Não tem ninguém para o apoio, entrada do Rui Barros, perigoso, sai Damas e corta. Jogadores do Porto a reclamarem grande. Lima. Atenção, Mário Jorge não conseguiu controlar e depois Brilharzinho vem salvar. Mário Jorge não conseguiu controlar. Duílio. E agora em salto de peixe tentou Tony Cílio a sua sorte. Por pouco chegava a bola. João Luís, corte de Celso. Insistência. Cílio. Trabalho de André. Deixa seguir, Lima. Mendes, Mendes, livre. O lance de há pouco. O lance em que os jogadores do Sporting reclamaram a mão dentro da área. Carlos Valente ou não viu ou terá considerado bola na mão.
Ronaldinho tinha a bandeirola. Mário Jorge. E Lunarzico. Lunarzico. É ele quem acaba por introduzir a bola dentro da sua própria baliza a fazer o 2-0 aos 29 minutos. 2-0 para o Sporting. Na sequência de um pontapé de canto e, naturalmente, na sequência de maior pressão ofensiva por banda dos Leões. Seu telespectador repara, Lunarzik, a bola a entrar para a rede. Rui Barros, Fernando Gomes, Raudney e Jorge Plácido. Entrada de Plácido, pode ser o golo, 2-1, Plácido, a diminuir a desvantagem. Há espetáculo em Alvalade. 30 minutos, 2-1 no placar. Dani Cili. No meio está Paulinho. Cili. Remate longe. Vai Lunarzik. Não perde tempo. É isto futebol entre duas grandes equipas. Resultado até ao fim, sem se saber para que lado vai pender. Sem